Fala galera, meu nome é quem fala do Unido Tabanete. Hoje, como toda quarta-feira, estou aqui para vocês, pessoal estaduais. Hoje é a respeito sobre o Betinho Futebol Clube. Se você já gosta do tema, já deixa seu like, compartilhe com seus amigos, ativando sem nenhuma notificação para receber meus conteúdos e bora para o vídeo. O Betinho Futebol Clube nasceu em 2019, aos 4 anos de história. Seu principal estádio é o Jurandir Elias, com 2 mil lugares e sua localização em Betim, interior de Minas Gerais. O Betim é um dos clubes mais novos do Brasil e do futebol mineiro, que estreou em 2019 no mesmo ano no profissional no Campeonato Mineiro Módulo 2. E o clube também é para a formação de atletas da cidade. E o clube conta com os dois jogadores conhecidos do público, que são eles, o Gerson Magrão, que atuou no Santo André, e o Leandro Donizete, ex-Galo e ex-Santos. O clube não possui títulos e também espero que vocês tenham gostado, encerrando aqui a transmissão. Deixe o seu like, compartilhe com seus amigos, ativando o sininho de notificação para receber meus conteúdos. Não se tem muito a respeito sobre a história do Betinho, por ser um clube novo. E semana que vem tem mais. Fiquem todos com Deus e fui!